A gente conversa com o goleiro Alexandre Fávaro. Alexandre, será que esta trave aqui traz tanta sorte para você como a outra lá? É, a gente espera que sim. A gente sabe que levamos sorte no primeiro tempo. Mas o negócio agora é não dar espaço e diminuir a marcação, porque eles têm jogadores que batem bem de fora da área. Anderson furou, Kleber Pereira vai bater pro gol, tocou na trave, a bola foi embora. O zagueiro vacilou, Kleber Pereira, vamos ver de novo, ó, Triguinho. O zagueiro fura, o goleiro toca na bola, voleio do Kleber Pereira, tiro de meta. Bola para o Matson, de longe bateu! Que bola marota para o goleiro Alexandre Fávaro! Ela foi caindo. Jorge Wagner pode até tentar o tiro, hein? Arriscou de perna esquerda, defesa do goleiro para fora! Bola venenosa demais para o goleiro, gramado molhado, bola escorregadinha, ela quicou na frente do Alexandre Fávaro. Que pé direito, tocou para trás, Hernanes. Vai chegando ali o Jean. Espalma Alexandre Fávaro. Uma paulada do garoto Jean ali da intermediária. E uma defesaça do Alexandre Fávaro. Você está revendo aí, que pancada, hein? Pereira, Molina. O Rony está acompanhando, Molina bateu e o Alexandre Fávaro manda a bola para escanteio. Quando não é a trave, é o goleiro do Ituano, né? O Santos colocou 5 bolas na trave no primeiro tempo. Ó, se atrapalhou ali o jogador, bateu Lúcio Flávio, Alexandre Fávaro pegou. O Santos chutou mais uma pro gol, hein? Aí a defesa do goleiro do Ituano. Puxou para trás, tocou no Hernanes, cabe o tiro. Pé esquerdo, lá vem a batida, pegou o Alexandre Fávaro. Com o recorde de bolas da trave. Kleber Pereira bate, Alexandre Fávaro domina. Olha a virada de jogo, dominou, viola na área, Alexandre Fávaro. Luciano Bebê chutou bonito, grande defesa do Alexandre Fávaro, mandou bem o Bebê, hein? E o Fávaro, que já reclama a beça, agora ficou louco. Ele fez uma defesa espetacular, era para estar comemorando a defesa, mas ele não perde a mania de dar uma bronca em alguém. Toque de cabeça na primeira trave. Alexandre Fávaro foi na bola. Recebeu de trás, chegou o Bilu, bateu com perigo. Tentativa do Bilu, levando perigo aí pro goleiro Alexandre. Da Roberta, vai no mano a mano com o Anderson, puxou o pé direito, a batida para a defesa do Alexandre Fávaro. Sobra de bola com o Flávio, emendou direto, Alexandre Fávaro colocou essa bola para fora. Lá pela esquerda, colocou na área, Alexandre Fávaro pegou.
solto. Descolou um levantamento, Alexandre Fávaro vai lá e pega. Rodrigo solto. Infiltrou a bola para o Bolanhos. Saiu o goleiro Alexandre Fávaro e pegou. Veja de novo. Bola do Rodrigo solto. Tentando ali o Bolanhos na infiltração. André Dias e Renato Silva estão na área. Lá vem a bola. Ela passou. Alexandre Fávaro dá um soco. É outro escanteio. Agora aqui do lado esquerdo. A segunda trave, bem o goleiro Alexandre Fávaro, seguro. Jorge mandou pelo alto, saiu Alexandre Fávaro, está trabalhando o Fávaro no segundo tempo. Muriqui. Saiu Alexandre Pássaro. Palmeiras ganhou, mas São Paulo e Santos. Olha a bola para o Bolanhos. Chegou, arrumou, se atrapalhou Bolanhos e o goleiro ficou com a bola. E o Thiago Bernardi, o zagueiro, ficou bravo com o Bolanhos porque entendeu que o Bolanhos estava tentando cavar um pênalti. Vamos ver o lance, Noriega. Olha. Ela vem ali para a entrada da pequena área. Alexandre saiu, deu um soco na bola. O São Paulo vai retomar ali.